cara ganha, parece que é 36 mil por mês só do YouTube, mano, com uma mala dessa daqui. Vamos botar isso aqui, ó. Isso aqui é um favor que nós estamos fazendo. Entendeu? A emoção pode ter documento, mas tá atrasado. É melhor que o Detran manda outro. Ei, vem pra cá, Biró! São João fora de época, vem pra ver! Filho da puta! Olha a mala do filho da puta! Sua mala! É a mala, Biró, porque tá vendo? Olha, quebrou! Joga essa chinela também dentro! Joga essa chinela dentro! Biró, isso não presta pra nada não, uma mala dessa! Do filho da mãe! Não presta pra nada não, Vai pro macho! inferno, pô! Uma mala dessa, tu um caba chique andando com uma mala dessa, macho! Joga água, filho da mãe! Você quer? Isso não serve pra nada não, macho! Sai daí, anão! Isso era da minha avó, pô! Hein? Era da minha avó! Mas essa mala aí, o povo da Guanabara reclamando que tá cheio de ferrugem e Que boba rato. de Canavara, rapaz! Boba de Canavara! Mas você tá ganhando 30 mil... Eita! Olha! Isso aí, Isso comigo, rapaz! Biró, isso aí, essa mala, pá, é um perigo você andar com uma mala dessa. Perigo é seu rabo! É um filho. Leva um pote do ferro, dá o teto na hora. Pode teto, minha mala! Já acompanhei um bocado de... Bode roupa, rapaz. Pode Isso olhar aí. seu rabo! Não me chama mais canto mais não! Não me chama mais não! Macho, mas essa bolsa aqui E tá... agora minha roupa, cara de rapaz! Você tava cheio de pulga, cheio de coisa aqui dentro, mas tava isso aqui. Tava pulga do seu rabo! Deixa eu dizer uma coisa, negado, vem cá, Vai por dizer favor. nada, pô! Vem cá. Você acaba de ganhar, peraí, uma mala nova, eu comprei pra você. Eu queria comprar uma mala preta, porque combina mais, assim, porque não suja, uma mala escura, mas eu comprei um azul, que também é uma cor bonita, tá aqui pra você uma mala nova azul, é uma mala nova que você vai, essa mala azul aqui, Vai de lascar, pô! Vai pro inferno, pô! Vai pra casa da festa, rapaz! Eu vou embora agora, rapaz, sabe? Agora você derruba! Biró, transformou numa churrasqueira, mas tá certo pra tu andar agora uma churrasqueira pra tu assar, Seu rabo! pra tu assar carne de porco agora, ó. Sai do perdeu aqui, sai! Vou me dar uma surra.